Estamos chegando, hein? Vamos dar uma olhada. Segundo o GPS que o Chivo tá passando pra gente aqui à direita, ó. Dá uma olhada aqui atrás. Vou desligar o giroflex. Parece que não tem ninguém aqui não. Vamos olhar do lado de dentro. Parece que estão tentando roubar o alarme da empresa de frios aqui disparou. Como é uma empresa que tem cofre, os caras com certeza podem estar tentando roubar por algum lugar. Vamos olhar. Que carro é esse, irmão? Por aqui, hein? Opa, opa, opa. Desembarca. Ou tá dormindo ou tá morto aqui, irmão. Um dos dois. Fica de olho aí. Tem uma caminhonete ali na frente, hein? Tem um cara caído aqui, ó. Fica de olho aí, guerreiro. Fica de olho. Ó, tem câmera aqui, beleza. O cara tá caído. Vamos olhar, não tem ninguém aqui, né? Vamos ver. Vou revistar o cara aqui, pessoal. O cara tá caído no chão, vamos ver. O sinal do GPS é daqui dessa empresa aqui na frente. Ó, tem pedra de crack com cara, chave de fenda. E aí? O que vocês viram? O cara tá sozinho? É? Vamos olhar. Ó, tem um cara morto aqui, rapaziada. O cara ali já era. Meu parceiro, tem um cara fumando um cigarro aqui. Com certeza ele viu alguma coisa. Bora, bora, bora. Larga o cigarro, deita no chão. Bora. Rápido, rápido. Vai. Vai, filho. Deita no chão, pô. Tá surdo? Vamos? Na mão. Tem um cara morto, tem um cara do lado. Vamos ver. Vamos descobrir o que que tá rolando. Vamos lá, vamos trocar uma ideia com o vagabundo aqui, rapaziada. Fala comigo, filhão. E aí, tá fazendo o que aqui? Ô Joe, você acha que eu tô brincando, irmão? Olha aqui pra mim. Vou perguntar mais uma vez, a casa já caiu. Você tá fazendo o que aqui? Fala comigo. Fala logo, abre a boca. Se você estiver mentindo pra mim, a casa vai cair. São quantos, você falou? Demorou, demorou. Fica de joelho aí, vai. Deixa ele ficar de joelho aí. Eu vou subir, vamos ver aqui. Ó, se liga, o cara passou a fita e eles estão em mais ou menos uns quatro vagabundos em cima do telhado. Eles estão tentando arrombar por cima. Vou subir, vem comigo. Vamos olhar aqui. Rapaziada, é aqui mesmo. Os caras estão tentando assaltar. Fica de boa, ô comédia. Ele falou que estão no prédio da esquerda. Parece que é aquele grandão ali, ó. Vou subir aqui pra me ter visão. Agora se os caras me ver, ferrou, irmão. Nossa, dei muita sorte. Se liga. É, mano, os caras tem. Os caras tão pesados ali. Deixa eu ver. Se liga. Negócio. Os caras estão com um tanque de oxigênio ali, um tanque de maçarico de gás, né? Tem um. O maçarico parece que tá com a calibre 12, ó. Olha o que que eu vi ali. Eu vi só a cabecinha. Tem um Zé Ruela em cima do. Olha lá. Com certeza ou tá com eles. Ou esse vacilão tá com eles, ou ele tá escondido lá em cima. Um dos dois, vamos descobrir. Tá, vamos lá. Aqui é a escada, né?
O único lugar que eu tenho pra descer por aqui, velho. Consigo descer aqui, ó. Boa. Aqui dá pra descer? Dá pra descer, era um farpado. Boa. Fica aí, ô comédia. Bora, vem comigo, vem comigo. Rapaziada, vamos ter que avançar. Os caras estão tentando roubar lá por cima. Nós vamos ter que ser muito tático aqui, parceiro. E aí, guerreiro, vai ficar aí? Bom, a gente já pegou o cara, revistamos, ele tá sem radinho. Negócio que vai ser o efeito surpresa, ó. Se a gente subir por ali, né, vamos dar de cara com os caras, então. Beleza, acionei a VTR aqui. Agora o que, que a gente vai fazer, ó? Isso aqui abre esse portão? Nós vamos vir por aqui, ó. Será que meus parceiros vão me seguir, esses arrombados? Vamos ver. Ou se eles vão pro outro lugar. Tá, os caras estão ali, né? Tem que ter um jeito de subir aqui, mano. Não é possível. Não tem escada que sobe, hein? Aí deu ruim. Não tem o que fazer, não. Nós vamos ter que peitar os caras mesmo. O problema é aquele arrombado que tá ali em cima do telhado, ó. Cadê minha equipe? Tá vindo aí. Tá todo mundo vindo aí. Boa. Já sei, velho. Já sei. Vou subir. Minha equipe tá chegando. Tinha que subir aqui e pegar aquele cara que tá ali em cima, hein, velho. Peguei o cara da 12. Peguei o cara da 12, é o que eu queria. Calma, calma, calma. Da onde? Da onde que é tiro? Recua. Boa, pegou todo mundo? Só vem, só vem. Rapaziada, aqui é rápido, irmão. Estratégia. Ó, quase. Se a gente atira errado, irmão, olha isso aqui. Isso aqui pega fogo e é todo mundo pro beleléu, ó. Só que em cima foi 4. É isso, mano. Deu bom. O cara lá só não morreu que a gente pegou ele, irmão. É isso, TKS, esses são os melhores. Tá na mão. Olha isso, os caras estavam metendo uma sarica aqui, ó. Tentando... Ué, mas peraí, aqui tinha quantos? Um, dois, três, aí ele desceu? Tentando entrar pela porta ali, calma aí. Tem três. E o cara... Ah, ele desceu, vamos conferir. Nossa, mano, olha como é que ficou aqui com a da minha bota. Sujo de sangue, vamos conferir. O cara tava aqui em cima, desceu, né? Desceu. Beleza. Chamar o IML pra levar os presuntos aqui agora, hein. Bando de Zenoia. Tava tentando roubar ali a porta da empresa, ó. Equipe de Rotan chegou no ato, mano. No ato. Mano, mas pera aí. Chama o IML aí. Tem alguma coisa errada. Rapaziada, tem alguma coisa errada. Pera aí. Se liga. Olha esse tiro aqui. Tem alguém aqui embaixo, mano. Eu acho. Opa. IML chegou. Deixa eu sair aqui pra eles... Ô, guerreiro, tá lá em cima, tá? Pode subir, lá em cima. Mano, tem alguma coisa errada. Quando a gente chegou... Aquela caminhonete ali, ó. Nossa, a caminhonete tá onde? Tá ali? Tem um cara aqui dentro. Bora, filhão, sai daí com a mão pra cima. Bora, bora. Tô falando. Vai. A gente tomou um tiro, mano. Lá de, do lado, tô falando, esse cara tava com eles, ó. Só pode. Esse cara tava com os caras, mano, certeza. Jogando a caminhonete, vai. Vambora. Atenção 310. Copy that, we are on our way. Roger, dispatch, we are en route. Tô sozinho, vou na cautela. Minha equipe ficou lá na troca de tiro. Esse cara atirou na gente lá de fora, ó. We're in pursuit.
Vambora, só eu e ele. Tem mais uma equipe aí atrás. É isso, fechou, fechou. Desce. Sapeca, sapeca. Boa. Furar o pneu. Tá armado. Boa, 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 boa. É isso, mano. Equipe de Rotan. Que não brinca não, mano. Olha isso aqui, ó. Os caras puxaram ele pra fora da caminhonete e tava com uma metralhadora. Vai vendo. Hã? TKS aí, guerreiro. Bom trabalho pros senhores, hein? Beleza. Tá devendo um café, viu, guerreiro? Salve sua vida. Olha isso aí. Vai vendo. Vou revistar a caminhonete aqui primeiro. Faca de cozinha, beleza, tá sujo de sangue. Agora vamos revistar o cara aqui. Tava armado até os dentes, parceiro. Um alicate. Apoio do policiamento. QTH, terminal. Deixa eu verificar o emplacamento. Você quer ver que essa caminhonete é roubada? Copom, verifica pra gente aí, 8º, 1º, Papa Zulu, November, 2º, 9º, 7º. Aqui consta que o veículo é produto de roubo. TKS, o Copom, se puder mandar o guincho, o veículo foi recuperado, quer sério? Bora, rapaziada, tá na mão. É isso, mano. Vamos esperar, ó, cadê o IML? Já chamou, guerreiro? Beleza, vamos aguardar aí. Chegaram aí, pessoal. Vou esperar vocês na VTR ali. Tá aí, ó. O pessoal do Instituto Médico Legal chegou ali já. Vai remover o presunto. Equipe de Rotan. Patrulhamento ostensivo. Polícia Militar de Minas Gerais. Comentem aí se vocês já viram essa viatura aí em Minas Gerais. Viatura feita pelo Tenente Almeida. Mod incrível feito pelo Tenente Almeida. A farda também do Tenente Almeida. Fardamento e viaturas. Aquela viatura do IML ali, ó. Feita pelo Virgílio. Só gente de qualidade trabalhando com a gente aqui no canal, pessoal. Se você gostou do nosso vídeo, deixa o like, comenta. E às 18 horas tem um outro vídeo novo aqui no canal, beleza? E acompanha os shorts, tá rolando vários shorts desses vídeos aqui no canal todos os dias aqui, fechou? Tamo junto, valeu, fui. Olha lá, ó, saco preto, parceiro. Bora, a gente tá chegando aí.